people, are you around? You listen to me, let me know. Please, let me know. I want to know if you listen to me well. Please say something. You know what? It's hot today, like really hot. Really, really hot. People is, okay, fantastic. Lots of people here. Fantastic. Beautiful. Beautiful. Okay, Hada, here you are. Anna, fantastic. Chris, hello. DJ, Gabriel, Gracie. What a good thing having you around. And by the way, fantastic life. I really appreciated it. Congratulations for your job. It was fantastic. Marina's around. Bianca's around. What else? Do you have Bible? Garlics? Okay, good. Fantastic. Camila's around. Vanessa. A Ana tá empolgadaça aqui, falando pelos cotovelos. Talking by the owls. Quem mais tá por aqui? João Lucas. Ana. Alan. Araré. What's up, my man? How are you doing? I think you're going to enjoy the class today. I don't know why, but I think you'll do. All right, Murilo's around. Opa, Murilo ali, ó. This is my first time here. Welcome, welcome. Very good, Marília. Fala aí, galera. Fala aí, Araré. Muito bom. Tio tá por aí também. Grazi, Gabi, Paula. Very good. Quinta-feira, 10 da noite, hora de dormir. É. Estudar inglês. Very good. Galera, eu não sei como é que está na cidade de vocês. Hoje, Curitiba está... Não Curitiba. Está... Very hot. Like, really hot. Gosh. I'm gonna get my drink ready, so you hold a while. Fantastic. Nathan... Welcome back. Oh, good. Temos mais pessoas novas aqui. Mais, né? Não mais. Okay. I'm gonna have my grape stuff. My grape drink. You know, I love grapes. It's beautiful. Fantastic. Isa, muito bom. Aí também tá muito quente. Jandira. Hey, Janice. Janice Frank, não é Janice, é Ana, tá aí, muito bom! Fantástico! Galera, mais legal do que qualquer coisa é quando o pessoal que veio numa aula volta na aula seguinte. Isso é muito joia, ver que o pessoal veio pra ficar. My drink's ready. I got my straw, my black straw, and... Yes! Very good! Aí, ó, uma galerinha já para uma quinta-feira, 10 da noite, 40 pessoas assistindo uma aula ao vivo de inglês. É, tá bonito, né? Galera, não se esqueçam, por gentileza, força nesse like aí, ajudem a crescer a comunidade aqui, ajudem o YouTube a entender que essas aulas valem a pena ser entregues para outras pessoas. Então, eu conto com o teu like, se você não está inscrito no canal ainda, se inscreva aqui, além de aulas ao vivo, além de música, tem até curso de inglês aqui. Então, venha participar. Muito bom. Eu com café para não dormir. Que lindo, hein? Lá vem o Araré zoar os cariocas. Um absurdo, Araré. Só na paz. Faltou um i ali, hein? Paz. Fantastic! Vou vir aqui toda vez que puder. Vem aqui toda vez, é o suficiente. Não é que puder. Faça poder. Se você quer aprender inglês, se você está realmente interessado, assim, disposta a dar o que tem que ser feito, venha sempre que você vai aprender. Very good! Galera, vamos lá. Vejo que há pessoas novas aqui hoje, né? Há nomes novos. E os antigos, quem está aí? Vamos lá. Ana tá aí, o Araré tá aí, o Gabriel tá aí. Quem mais tá aí dos antigos? A Grace já tá aí. Fantastic. Very good. Cadê o Miguel? Nosso garoto propaganda. Tirei ele da thumb, ele não veio hoje. Mas é um coisa mesmo.
Paquiel também não tá aí. Esse é o povo do sono, né? Quinta-feira, pessoas mais idosas, já cansadas. Aline, hello! I'm excited about this class. Fantastic! Jimmy, hello! Como o senhor está, professor? A Jimmy já chega me ofendendo com o pé no peito, assim. Pá! Né? A Jimmy já chega lá e fala, senhor! Pô, o senhor me deixa muito velho. Nós vamos perguntar ao senhor como ele está. Senhor, como estás hoje? Ele está bem. Eu também estou bem. Thank you so much. Só não me chama de senhor. Cada vez que alguém me chama de senhor, professor, olha só. Isso aqui é tudo culpa de vocês. Essas barbas brancas aqui, tudo culpa de vocês. Very good. But anyway, thanks for asking. Big kiss in your heart. Muito bom. Olha a pergunta da Ana. My God, my God! Quantas cariocas tem aqui, Vanessa? Tem quatro. Três ou quatro? Opa! Dalila mandou ali, ó. Nova! Muito bom. Galera, então vamos lá. Agora já batemos a nossa hora de começar a nossa aula, 22:07. Hoje começamos a parte 3 do livro Drácula. Então, para vocês novos que estão chegando aí de paraquedas, aqui nós temos aulas de inglês completas, onde trabalhamos as quatro habilidades, com livros clássicos. E o livro que estamos trabalhando nesse momento é o Drácula. O livro que trabalhamos anteriormente, se você for aqui na playlist, você vai ver ali, trabalhamos Frankenstein de Mary Shelley, e antes do Frankenstein de Mary Shelley, trabalhamos o Chamado da Floresta, e antes do Chamado da Floresta, trabalhamos o Roubo da Mona Lisa. Tem conteúdo para horas e horas e horas de estudo. Very good! Turma, então vamos lá, antes da gente começar, vamos... Let's welcome the new people! Pessoal, agora zero os comentários, e agora a minha pergunta é para você, que está aqui pela primeira vez. Alguns já disseram, mas vamos lá, só para a gente contabilizar e ver quantas pessoas novas tem aqui. Quem aqui nunca viu uma aula minha ao vivo? Quem nunca pegou uma aula assim, ao vivaço, com interação, conversando comigo aqui? Manda lá para mim, eu quero saber... Quem são os novos alunos que estão aqui pela primeira vez? Manda lá para mim que eu quero saber. Vamos lá? Muito bom. Galera, por favor, segurem os comentários. Deixa eu só saber quem são os novos. Murilo, you can find anything in the internet. Aí, ó, Ginter, primeira vez, bem-vindo. Carlos, primeira vez, bem-vindo. Nunca vi, muito bom, bem-vindo. Quem mais? O Murilo, primeira aula também. A Dalila, primeira aula, muito legal, galera. Vamos lá. Quem mais é novo, quem mais é nova? Quem tá chegando aqui? Supetão. Fernandão, primeira aula. Amanda, bem-vinda, Amanda. Te conheço no Cultive. Yes! Bom, vocês estão acostumados com a aula Cultive, aqui a pegada é outra, aqui é ao vivo, aqui é na hora, aqui a gente interage, aqui a gente conversa, aqui a gente aprende juntos. Vamos lá, quem mais? Então temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis pessoas novas aí, seis novatos. Então vamos lá, já que são vocês, bem-vindos vocês. Atenção! Agora a conversa é eu e vocês aí, e todo mundo que está aqui sabe dessa conversa. Para você que é novo, presta atenção nas minhas palavras. Se você ficar até o final da aula de hoje, eu prometo para você que no final da aula você vai se espantar com a quantidade de coisas que você consegue aprender em uma única aula ao vivo aqui com essa galera. Eu não estou te dizendo que talvez você sinta diferença. Eu estou prometendo que no final dessa aula você vai olhar e falar assim, dá para aprender tudo isso com uma aula só? O mais legal para você que não sabe é que aqui, toda quinta-feira, 22 horas e toda segunda-feira, 20 horas, tem essa aula gratuita para todo mundo vir participar. Então, ajuda a divulgar, traga a galera que precisa aprender inglês e às vezes não tem condições de comprar um curso, porque aqui é de graça, de graça. Venha participar. Agora, tem uma coisa que eu quero em troca, tá? Para que a minha promessa se cumpra, eu preciso que você faça tudo o que eu pedi para falar. E a primeira coisa que eu vou te dizer é, obrigatoriamente, tenha papel e caneta em mãos. Por quê? Essa é uma aula completa.
Nessa aula você vai ouvir inglês, nessa aula você vai falar inglês aí na tua casa, nessa aula você vai ler inglês e você vai escrever inglês. Se você vai escrever, você precisa de papel e caneta, né, para tomar nota e realmente fazer essa aula valer a pena. Galera, acho que ninguém vem às 10 horas da noite de uma quinta-feira se não é para levar a sério, né? Se for para não levar a sério, eu desejo a vocês uma ótima noite. Vão dormir! Mas se você veio para aprender inglês, a gente tem inglês para você. Deixa eu ler uma mensagem aqui. Rui, acabei de chegar. Segunda aula. Good evening. Ontem fiquei das 10 à meia-noite esperando a aula. Achava que era quinta. Spencer, eu achei engraçado que você colocou um comentário na aula. Cadê a aula? Quero aula. Como assim que é aula? Aula é quinta, não é quarta. Sempre tem alguém com parafuso que precisa dar uma apertada, né, Space? Bora lá, galera! Rui, como foi aquela aula de domingo sobre o livro? Foi super legal, foi muito legal. Tivemos 15 pessoas participando, foi 10. Galera, vamos lá então, vamos começar. Então, bem-vindos aos novos, bem-vindos aos antigos. Vamos começar o estudo. Hoje é a terceira aula do livro do Drácula. E você pode acompanhar as outras aulas aqui dentro dessa playlist. Nessa aula, a gente vai trabalhar todas as quatro habilidades. E a nossa aula será dividida entre uma revisão e depois a aula em si será dividida em 5 passos. No primeiro passo da nossa aula, nós vamos trabalhar o listening. Nós vamos ouvir um texto. Na segunda parte da aula, nós vamos trabalhar duas habilidades. O reading e o writing, porque você vai ler o texto e você vai anotar as palavras que você não entendeu. Na terceira parte da nossa aula, nós vamos estudar o texto juntos. Eu, você que é novo e toda essa galera que está aqui para te dar um apoio, que é o que eu sempre falo. Eu estou aqui ministrando a aula, mas quem vai tirar as dúvidas de vocês, quem vai ajudar vocês, acreditem em mim. É essa galera que está aqui acompanhando as aulas sempre. Eles são tão professores quanto eu nessa aula, porque eles vão tirar as suas dúvidas, eles vão te ajudar. São pessoas que estão sempre aqui ajudando a galera. Então, cola aí. Na quarta parte da nossa aula, a gente vai falar inglês. Eu aqui e você aí na tua casa. Você vai aprender a pronunciar as palavras que você aprendeu hoje. Quinta parte da aula chama-se self-assessment, que é uma maneira de você ver o quanto você aprendeu. Tá? É uma autoavaliação, para você chegar no final e falar assim, poxa vida, aprendi isso. Mas para que você veja isso, para que a minha promessa se cumpra, você tem que seguir os passos aqui, são passos super simples. É basicamente você interagir com a galera e quando eu te perguntar alguma coisa, você vai falar comigo aqui para que no self-assessment você veja o quanto você aprendeu. Maravilha! Todo mundo pronto? Vamos começar! Ó, o Messi mandou aqui, ó. 2 meses estudando inglês, estou aprendendo muito. Legal, Messi. Basicamente com as lives, né? Very good! Turma! Bora começar e a gente começa com a revisão do texto passado. Para você que é novo, para você que é nova, que está aqui pela primeira vez, agora eu vou colocar aqui na tela de vocês um texto, que foi o texto que nós trabalhamos na aula passada. Então, antes de mais nada, entenda que esse texto aqui eu vou ler com vocês agora. Então, por gentileza, zerem o chat, não mandem mais nada no chat, tá? Zera ele ali. E agora, enquanto eu leio o texto, eu quero que você acompanhe a leitura ali. Tem um pequeno detalhe super importante, tá? Olha só. Não tenta traduzir esse texto agora, não tenta compreender o texto agora. Isso aqui é uma revisão para quem fez aula de segunda-feira. E para você que está aqui pela primeira vez, chama-se warm-up. O que é um warm-up? É um aquecimento para você entrar na aula, é uma preparação. É para o teu cérebro falar assim, opa, agora é hora de estudar. Então, nesse momento, silencia a televisão, silencia a mãe, silencia o pai, silencia o cachorro, silencia todo mundo. Ou então bota o teu fone de ouvido, sabe? Bota um lençol na cabeça e no computador para não ver mais nada. Presta atenção aqui, afia o teu ouvido que a gente vai iniciar a aula nesse momento. Vamos lá? Gente, por favor, não mandem mensagem agora para não atrapalhar a atenção da galera. Se você não deixou o like no vídeo ainda, deixa o like para mim, vai? Te agradeço demais. All right, vamos lá, começando a leitura, assim que eu achar o meu mouse. Yes, beautiful. I'm going to meet an important man. He lives in Castle Dracula. He's a count. The castle is in the east of the country. It's between Transylvania, Moldavia, and Bukovina. It's in the middle of the Carpathian Mountains. I'm going to his castle tomorrow. The Count wants to buy a house in England. Mr. Hawkins, my employer, has sent me here.
We have found a large house for the Count. It's in the village of Carfax. I have some drawings to show the Count. I also took some photographs with my Kodak. It's quite an old house, but Mr. Hawking says it's perfect for the Count. I hope Count Dracula likes it. I didn't sleep very well after my dinner. My bed was comfortable, but I had a lot of strange dreams. A dog was howling under my window. It howled for a lot of the night. I was also very thirsty, perhaps because of the paprika. I had more paprika for breakfast in a dish called impletata. It was also very good. I must ask for the recipe for this dish too. Ok. Esse foi o texto que trabalhamos na aula de segunda. E se você está aqui e não entendeu muita coisa desse texto, não se preocupa. Você pode voltar aqui e assistir a aula de segunda-feira, porque elas ficam todas gravadas para você entender o que está acontecendo. E para você que está chegando hoje, olha, uma mega oportunidade. Você tem duas aulas para trás para poder acompanhar o livro inteiro. Tá? Então vai lá, assiste as aulas, venha participar, que eu prometo para você que você vai aprender muito inglês. Agora, galera, a gente vai começar a nossa aula. E a primeira parte da nossa aula é justamente o listening. Eu vou ler um texto que é a continuação desse texto que vocês acabaram de acompanhar aqui comigo, certo? O detalhe é que assim, eu vou ler o texto, mas você não vai conseguir ler esse texto porque ele não está aqui disponível. Então a gente vai primeiro trabalhar o listening. Qual que é o teu papel nesse momento? Apenas ouvir. Ouvir com atenção. E é o seguinte. Quando eu acabar a minha leitura, eu vou fazer uma pergunta. E essa pergunta é direcionada para você que está aqui pela primeira vez. Todo mundo vai responder. Mas você que está aqui pela primeira vez, você que é aluno novo, você que chegou agora, você sempre vai ter prioridade em responder as perguntas, em participar da aula. Tá bom? Então, zero chat, não mandei nada. Eu vou começar a leitura do texto de hoje. Let's go. After breakfast, I went to the station. My train was at 8 o'clock and the journey was beautiful. We passed small towns, castles, hills and rivers. It was early evening when I arrived here, in Bistritz. An old lady at the Golden Crown Hotel was expecting me. She gave me a letter from Count Dracula. It has directions for my journey tomorrow, 4th May. I am writing this while I'm waiting for the coach. The coach is going to take me to Count Dracula's castle. This morning, I asked the old lady and her husband about Count Dracula. I asked about his castle. They looked very frightened. Then, they made a sign of a cross several times. They said they didn't know anything. They didn't want to talk about it. A little later, the old lady came to speak to me. Do you have to go, sir? Do you have to go? Tomorrow is St. George's Day. Tonight at midnight, all the bad things in the world will happen. You don't understand. Don't go, sir. Please, wait until after St. George's Day. Esse é o texto que nós vamos trabalhar hoje. E agora a minha pergunta para você que está aqui pela primeira vez, lembrando, pessoas novas têm sempre, sempre, sempre prioridade em participação. Então, para você que está aqui pela primeira vez, agora vem a tua primeira parte nesse processo de aprender. Você vai mandar para mim aqui quanto por cento do texto você entendeu. Entenda assim, ó, quanto por cento desse texto eu consigo explicar para alguém agora? Consigo repetir para alguém agora entender. Quanto por cento desse texto você entendeu? 1%, 10%, 90%, 50%? Pensa assim, quanto eu conseguiria replicar desse texto? E seja o mais sincero possível. Se você entendeu metade, beleza, 50%. Se você conseguir explicar metade para alguém. Só entendeu um pouquinho, Rui, sei lá, 2, 5%, bota aqui nos comentários, 2%. Se você não entendeu nada, não tenha vergonha. Muitas das pessoas que estão aqui começaram entendendo nada. E hoje, bom, você vai ver daqui a pouco quando eles responderem. Então, se você não entendeu nada, seja super sincero e bota, não entendi nada, zero, zero. Então, fala pra mim, você que é novo, primeira vez aqui, quanto por cento você entendeu?
Murilo mandou, entendi os 50%. Meu listening não é dos melhores. Então, o Murilo conseguiria replicar metade do texto para alguém sem problema nenhum. Metade do texto dá para entender o contexto geral. 50%. Muito bom. Carlos, 70%. Very good. Deixa eu ver aqui essa galera. Vamos lá, turma. Digam aí para mim quanto compreenderam. Come on. Murilo, 50%. O Carlos, 70%. Vamos lá. Quem mais, galera? Fernando, 0. Muito bom. Vamos lá, galera. Quanto por cento vocês entenderam? Me digam aí. Tá faltando mais gente, hein? Tinha mais gente nova hoje. Cadê vocês? Euclides, 15%. Bem-vindo, Euclides. Muito bom. Ó, é promessa, não é talvez. Fique até o final que você com certeza vai ver que você vai aprender muita coisa, vai entender muito mais. Quem mais tá faltando aí? Vamos lá, galera. Come on. Ó, ó, hoje é dia de novato com vergonha. Tô esperando. Um monte de gente nova chegando. Ai, não vou postar nada, vou ficar com vergonha. Galera, não tenho vergonha, tá? Aqui a gente tá pra aprender. E confia em mim. A maioria chegou aqui do 0%. É. Hoje teremos então ao todo, eu acho, o quê? Duas, quatro pessoas participando ativamente da aula. Temos quatro pessoas interessadas em aprender de verdade aqui. Bora lá então! Galera, quanto vocês entenderam do texto que acabaram de ouvir? Manda lá pra mim, come on! Let me know. Turma, às vezes eu fico quietão aqui, tá? Pra vocês que são novos, né? Porque tem um negócio chamado delay. E tem um delay violento, às vezes, entre o que eu peço pra vocês e vocês ouvem, tá? 68 pessoas na sala, muito obrigado por estarem aí. Vamos lá, vamos estudar inglês aqui. A gente vai aprender muito inglês juntos. Let's go! Então foi. Olha, Cícero 100%. Romário 45%. Jackson 100%. Gabriel 100%. I guess the story will be weird. Ana, 85%. Ó, a primeira aula da Ana pegou 2%. Isa, 12%. Tio, 50%. Araré, 100%. DJ Locão, 35%. Cris, 80%. Gabi, 100%. Bianca, 100%. Wellington, 80%. Ju, 80%. Rada, 35%. Paula, 100%. Messi, 40%. Anderson, 40%. Ana, 37%. Yasmin, 80%. Dini, 40%. Que legal, hein, Dini? Show de bola! Na tua primeira aula, que foi na quinta-feira passada, você tinha entendido 30% na primeira. Muito bom, tá melhorando já. Jandira 95, Vanessa 95, Carlos 50, Camila 50, Marina 80, Regiane 40, Adrian 70%, Grace 95, Áurea, hoje perdi, acontece. Natan 96, Alan 10%. Rafael, 70. Gilmar, nada, acabei de chegar. Tô sabendo, meu querido. João, 70%. Very good. My father was speaking in the middle of the story. Aline, 87%. Space, peguei nada desse. Acontece, fica tranquilo. Mais alguém, galera? Vamos lá. Lu, cheguei atrasada. Amanda, cheguei atrasada. Ô, Amanda. Acontece, querida, fica tranquila, tá no comecinho ainda. Vamos lá, galera, mais alguém? Hoje o pessoal tá com preguiça de participar mesmo, hein? Jesus Cristo. Jesus Christ. Olha aí, umas 30 pessoas só falaram, nem isso, acho. Tudo bem, hoje é dia de preguiça, tô sabendo. Galera, então vamos lá. Ó, Dini, professor, estou pelo PC, então está chegando um pouco atrasado aqui, mas estou acompanhando. Show de bola, Dini, parabéns. Turma, vamos lá! Agora a gente vai para a segunda parte da aula. E a segunda parte da aula é o seguinte. Esse texto que eu acabei de ler aqui para vocês, eu vou colocar ele na tela. E a gente vai trabalhar as próximas duas habilidades. Lembrando, as habilidades que nós temos no idioma são escrita, leitura, audição e fala. Primeira aula, trabalhamos a primeira parte da aula, trabalhamos o listening. Segunda parte da aula que vai acontecer agora, a gente vai trabalhar o reading e o writing. Então eu vou colocar o texto aqui para vocês. Vocês vão ler esse texto. Enquanto vocês estão lendo o texto, anotem as palavras que vocês não conheceram. Anotem aqui
no papel de vocês. Outra coisa, quando eu falei quanto por cento vocês entenderam, pessoal, vocês que são novos, anota aqui, ó. Quanto por cento você entendeu desse texto? Anota no cantinho que você vai precisar no final da aula, tá? Galera, aqui vai o texto. Leiam com atenção e sem pressa. Enquanto vocês leem, anotem as palavras que vocês não conhecem. E quando vocês terminarem a leitura, vocês vão aqui nos comentários e mandam ok. Por que esse ok? Quando a galera mandar o ok, a maioria pelo menos, porque muitos estão com os dedos travados aí por algum motivo, botaram o dedo em algum canto e não conseguem tirar, não estão mandando ok, nem por cento, nem nada, mas tá bom. Quando vocês mandarem ok para mim, a gente passa para a terceira parte da aula. Um ponto muito importante. Enquanto você está lendo o texto, fica à vontade para silenciar a live, tá? Pode tirar a minha voz. Eu te prometo que eu não vou explicar nada em inglês, importantíssimo. Te prometo que eu não vou falar nada do texto, então você não vai perder nada. Silencia a minha voz, que eu só vou ficar aqui falando besteira enquanto isso, tá? Para que a minha voz não atrapalhe a tua atividade. Leia o texto, anote as palavras que você não entendeu, que na terceira parte a gente vai destrinchar o texto inteiro e você vai aprender as palavras, tá? Muito obrigado por 75 likes, 72 pessoas assistindo aulas, 10h30 de uma quinta-feira. Quem não deixou o like, deixa aí. Galera, estou esperançoso, faltam 25 likes para os nossos 100 likes diários. Me ajuda aí, vai? Deixa o teu like, eu preciso de 25 likes para ficar muito feliz. Vamos lá, turma! Segue o texto aí para vocês, o texto que eu acabei de ler. Boa leitura! Não se esqueçam de anotar as palavras que não entendem. Eu tô ligada no 220. Quem que tá ligado no 220? A Vanessa, olha só. Muito bom, muito bom. Galera, 77 likes, faltam 23. Me ajuda. Rada mandou aqui, ó. Será que hoje terei nightmares? Vai que! Vai que tem. VH333PKRL. Mensagem retratada. Meu Deus, tem paquera na história. Pois é, justamente ela apareceu hoje, né? Galera, pessoal que é novo aí, tá? Eu fiz uma zoeira com um dos alunos antigos aqui. Esse Carangola, Minas Gerais, não é Carangola, tá? A cidade que vocês ouviram eu lendo chama Bistritz. E claro que não existe Count Paquiel, né? Count Dracula. Já que ele não veio, né? Fazer o quê? Muito bom! Abner chegou e mandou aqui, ó. Barbicha adora. Isso aqui não é barbicha, isso aqui é uma barbona, cara. Isso aqui é barbona de respeito. Fantastic. Se o Araré é um monstro, o Paquiel é um Drácula. O Araré, você tem que gravar um vídeo falando isso e mandar no grupo lá. Ai, ai. Legal que ninguém fala pra ele que teve isso aqui, só vão lá no grupo zoar ele, né? Eu faria isso. Very good. Pessoal, não se esqueçam, terminou a leitura, manda o ok. Gente, ficou faltando uma palavrinha ali embaixo, né? I'm sorry. Yes, agora pegou todas, eu acho. Sent your words today. Ok. Very well, very well. Ok, ok, very good.
So, terminando aí, mandem o ok, por gentileza, pra gente saber que vocês já terminaram. Please. O pessoal já tá terminando, já tá mandando o ok aqui, muito bom. Vamos lá. Ok, ok, ok. Pessoal, é importantíssimo que vocês anotem as palavras realmente que não entenderam, tá? Porque agora, na terceira parte da aula, a gente vai estudar juntos essas palavras aqui. João, it helps a lot, it helps a lot, you know? Many people play video games like all the time and they do develop some ability in talking. Very good. Pessoal, muito importante que vocês mandem o ok, por gentileza. Quem terminou de ler, manda aí o ok, vai? Pessoal, 82 likes, estão faltando 18 para a gente bater os 100 likes de hoje, hein? Será que a gente bate antes das 11? Fantastic. Turma, bora lá? Vamos continuar? Acho que todo mundo já leu. Hoje o passarinho foi embora de manhã, mas voltou à tarde, com fome. Acontece, né, Romário? Tem que sair para comer. People, let's make it. Let's make it. Vamos lá. Vamos para a próxima parte da aula. E agora, ouvindo e não conseguindo entender muito bem. Agora lendo fica mais fácil. Lua, hello. Então, turma, agora a gente vai para a terceira parte da aula. Como funciona essa terceira parte da aula? Agora a gente vai estudar esse texto detalhadamente, tá? O que, que acontece? Enquanto eu estou aqui, eu vou colocar as explicações. Porém, eu não vou conseguir ler as mensagens de vocês. Ou pelo menos a maior parte delas, mas eu não me preocupo muito com isso, pessoal, porque é o seguinte, essa galera que assiste aqui com vocês, tem uma turma aqui que tá muito bem no inglês, que vai responder as suas perguntas, e pode confiar no que essa galera dizer, pode confiar, porque eu assino embaixo, esse pessoal realmente vai ajudar você, tá? Então vamos lá, vamos começar. Se você anotou as palavras aí, você deve estar com um monte de palavras que você não entendeu, né? Na folha que eu falei para você anotar. Agora a gente vai explicar parte por parte desse texto. Então presta atenção e let's make it. Então, foi. After breakfast, I went to the station. Esse after, a gente já sabe, né? O after é o após, né, o depois de. Breakfast também, né, galera? Breakfast tá bem tranquilo. Agora, vamos entender a palavra breakfast em si? Vocês sabem o que significa fast? Então, exatamente. Fast significa jejum. Então, quando você fala breakfast, embora a pronúncia seja diferente, ela é a junção de duas palavras. Break e fast. Ou seja, é o de jejum, é o quebra-jejum. Por isso que o breakfast é o café da manhã, porque ele é a tua primeira refeição. É quando você quebra o jejum noturno. Então, café da manhã. Very good. I went to the station. Esse went, pessoal, ele é o passado do verbo to go. E o verbo to go significa ir. Então, anotem aí. O verbo to go, ele é um verbo irregular. O que acontece? Os verbos regulares no passado recebem ED. Os verbos irregulares, cada um tem a sua regrinha. Quer dizer, a sua regrinha não. Cada um tem o seu jeito desregrado. No caso do go, o passado dele é went. Notem que são duas palavras totalmente diferentes. Beleza? Achei que fast era rápido. Fast também é rápido, mas também significa jejum. Então, after breakfast, I went to the station. Tá tranquilo, eu fui para a estação. Olha só.
My train. Tá super tranquilo. Was at 8 o'clock. Ou seja, o meu trem era às 8 horas. And the journey. A palavra journey é jornada. Ok? Journey, jornada. Was beautiful. Foi linda, foi muito bonita. We passed. Esse pass, galera, literalmente o verbo passar. Só que aqui ele está no passado. E lembra que eu falei, ó, verbos regulares no passado, eles terminam em ed. E aqui nós temos o verbo to pass, terminado em ed, e é um verbo regular. We passed small towns. Small é pequeno e town é cidade. Então, passamos por cidadezinhas, ou seja, cidades pequenas. Castles, que a gente já viu. E um detalhe muito importante, a terceira aula do livro, e a gente está trabalhando essa palavra todas as aulas. Pessoal, olha só, a pronúncia não é castle, é castle. Castle. Inclusive, na aula passada, a gente trabalhou bastante isso aqui, tá? A palavra castle, castelos. Alright. Hills. Esse hills, galera, é colinas. Colina, sabe aquele que a gente chama de morro aqui? Que você tem a montanha, que é aquela coisa enorme, e você tem os hills, que são as colinas, os morrinhos, né? Esses são hills. And rivers. A palavra rivers é rios. Ok. Vamos lá, como é que ficou essa primeira frase? Então, presta muita atenção. Vamos lá. After breakfast, I went to the station. Após o café da manhã, eu fui para a estação. My train was at 8. Meu trem era às 8. And the journey was beautiful. E a jornada, a viagem foi linda. We passed small towns, castles, hills and rivers. Nós passamos cidades pequenas, castelos, colinas e rios. Ok. It was really, it was early evening. Esse early, galera, é o cedo. Então esse early evening é aquele entardecer, sabe? É aquele de noitezinha, a noitinha, vai. Ao início do entardecer, ali chegando à noite, esse é early in the evening. When I arrived. Esse when, galera, é o nosso quando. Opa. I arrived, e aqui nós temos mais um verbo regular. Olha só, ele está no passado. E o final dele é com ed. Ou seja, aqui nós temos o verbo chegar. Opa, cregar não dá, né? Chegar. Arrived here in Carangola. Aqui in Bistritz, que é a cidade onde está acontecendo a história, tá? An old lady, esse old lady é a expressão que nós diríamos uma senhorinha, né? A palavra lady, junto com old ali, old lady é uma senhora idosa. At the Golden Crown Hotel, no Hotel Golden Crown, was expecting me. E aqui nós temos o verbo to expect, que é esperar, que é um esperar com expectativa. Nem vou colocar com expectativa aqui, mas a ideia é de, sabe, poxa, vai chegar. Esse aqui é o expecting me. Estava me esperando. She gave me a letter. Esse gave, galera, ele é o passado do verbo to give. O verbo to give é o verbo dar. E aqui nós temos mais um verbo irregular. Olha só, o passado não é given, com ed no final. É só gave, ou seja, ele tem a própria regrinha dele, que é desregrada, né? Give, gave, passado do verbo dar. She gave me, ela me deu uma carta. Esse letter é carta. From Count Dracula, uma carta do Conde Drácula. It was directions for my journey tomorrow. Esse directions que você tem como direções é mais como, não é somente direções, mas
É um follow-up, é um... Como é que eu vou falar essa palavra em português agora? Directions. Sabe quando você fala assim, ó, primeiro você faz isso, depois você faz aquilo, você vai cozinhar. Aí você tem ingredientes, né, e como fazer. Aquele como fazer é o directions, que é o que fazer em qual ordem. Essa é a ideia de directions, tá? É o direções no sentido de o passo a passo que você tem que seguir. Ficou bem explicado, né, galera? Não preciso achar a palavra em português que eu não consigo lembrar agora. It was directions for my journey. Esse não é from my journey aqui, é for my journey, pessoal, desculpa. É for, opa, for my journey. Então, eram direções para a minha jornada. Coordenadas, Carlos. Isso aí, obrigado. Olhei aqui, é isso aí. Coordenadas, muito bom. Thank you so much. Valeu. Ah, peraí. For my journey tomorrow. Para a minha viagem, para a minha jornada amanhã. Então vamos lá, vamos ver como é que ficou esse parágrafo. Vamos lá. Instruções, isso tudo serve. After breakfast, I went to the station. Após o café da manhã, eu fui para a estação. My train was at 8 o'clock and the journey was beautiful. Meu trem era às 8 horas e a jornada foi linda. We passed small towns, castles, hills and rivers. Nós passamos por cidadezinhas pequenas, castelos, colinas e rios. It was early evening when I arrived here. Era cedo, de noitinha, quando eu cheguei aqui em Bistritz. An old lady at the Golden Crown Hotel was expecting me. Uma senhorinha no Hotel Golden Crown estava esperando por mim. She gave me a letter from Count Dracula. Ela me deu uma carta do Conde Drácula. It was directions for my journey tomorrow. Eram instruções para a minha jornada amanhã. Very good. Deixa eu colocar o instruções aqui também. Yes, beautiful. Vamos lá. Próximo parágrafo. 4th May, 4 de maio. Hold it, I'm thirsty. Let's make it. Galera, 90 likes, faltando 17 minutos para as 11. Me ajuda aí, vai. Chama a mãe para abrir a conta no YouTube e dar o like ali. Faltam só 10, vai. Ajuda, senão eu vou parar a aula, vou embora dormir. Começando o segundo parágrafo, então, pessoas. Vamos lá. Yes, I am writing this. Então tá, a gente tem aqui o writing, galera. O verbo to write é o verbo escrever. Esse writing é o escrevendo. Então, I'm writing this while, esse while é enquanto. I am waiting for the coach. E aqui nós temos o waiting, que vem do verbo to wait, que é esperar, no caso aqui, esperando pelo coach. Olha, o coach! Ah! E aí, o que é esse coach aqui? Alguém chuta? Quem é esse coach aqui? Não é o Anthony Robbins. A Ana pede de uma maneira carinhosa o like. Deixa o like, vacilão. Muito amável você, Ana. Você é sutil como um pássaro. Sabe aquele pássaro? Boi? É a tua sutileza. Você é sutil como uma pedrada na testa, né? Alright, galera! Vamos entender esse coach. A palavra coach que a gente usa hoje, na verdade, vem de cocheiro. É um termo bem antigo do inglês. Que é cocheiro. Isso é uma coisa interessante, porque o pessoal tem o coach como treinador, tá? Não é. Tornou-se o treinador. Mas tem toda a história da palavra coach e por que que ele é usado assim. Porque, na verdade, a triste realidade é o coach que você conhece hoje em dia, a maioria, né,
Vamos lá! Então, vai lá! Por enquanto, vamos até o cocheiro. Vai! I'm writing this while I'm waiting for the coach. Ok. The coach is going to take me. Pessoal, vamos pegar esse is going to take me. Atenção, esse is going to, ele faz parte de uma expressão que é o to be going to, que ele indica o futuro, tá? Então, você tem isso aqui indicando o futuro e depois você tem o take. Esse take é o verbo levar, tomar, pegar. Nesse caso aqui tá como levar. Então, the coach is going to take me é me levará ou vai me levar, irá me levar, indica futuro, tá? To come Dracula's Castle. E aqui nós temos o Dracula's Castle, temos aqui o nosso famoso apóstrofo S, que significa, esse aqui é o caso genitivo, galera. O que é o caso genitivo? É quando você tem um possuidor e uma posse. Então, Rui's friend, o amigo do Rui. Mary's father, o pai da Mary. John's friend, é o amigo do John, e assim por diante, tá? Então aqui, Dracula's Castle, castelo do Paqui, é, Paqui não, Drácula. Very good, fantastic. Então, primeira frase ficou assim, ó. I'm writing this while I'm waiting for the coach. Eu estou escrevendo isso enquanto estou esperando pelo cocheiro. The coach is going to take me to Count Dracula's castle. O cocheiro vai me levar para o castelo do Conde Drácula. A gente falou e eu não coloquei aqui, né? Very good. Cocheiro. Alright. Então vai. This morning. Ah, só um pouquinho, galera. Aquele 4th May, para quem tá chegando agora, esse livro, ele começa com as anotações do diário do Jonathan. Então, isso aqui é o diário dele, tá? This morning, esse this morning, né? As pessoas, às vezes, traduzem como hoje de manhã. Ah, mas hoje de manhã não é today in the morning. Sim, é que a expressão this morning é essa manhã, o que automaticamente é hoje de manhã, tá? Então, essa manhã, I asked... Pessoal, I asked for the old lady... É, eu perguntei por the old lady. Aliás, eu perguntei para a senhora. Deixa eu colocar o para aqui que vai ficar melhor. A senhorinha, né? A velhinha. And her husband. A palavra husband, galera, é marido. Certo? Então, I asked the old lady and her husband, eu perguntei para a senhora, né, para a senhorinha, e o seu marido about, esse about, galera, é sobre, no sentido de a respeito de, tá, Count Dracula, então essa frase ficou assim. This morning I asked for the old lady and her husband about Count Dracula. Essa manhã eu perguntei para a senhorinha e para o seu marido a respeito do Conde Drácula. I asked about his castle. Eu perguntei a respeito do seu castelo. They looked very frightened. Pessoal, o verbo to look, muita atenção agora, hein? To look é olhar. Mas o to look pode ser também parecer, dar a impressão de, dar a imagem de, tá? Então quando ele fala they looked very frightened, eles pareciam, esse very é o muito, né? Frightened é assustados no sentido de amedrontados. Assustados, amedrontados. Then they made the sign of the cross several times. Esse then, galera, é o então. They made the sign. Aqui nós temos o made, que é o passado do verbo to make. O verbo to make é o verbo fazer.
The sign of a cross. Esse sign é sinal de uma cruz. Several times. Esse several é... Aliás, vamos colocar o several times inteiro aqui. Several times, galera, é várias vezes. Então eles fizeram o sinal da cruz várias vezes. Galera, obrigado pelos 100 likes. A galera, tá alguns aí, tipo a Cris, meteu 5 likes em 5 contas. Obrigado de coração, gente. Eu curto muito chegar aqui. Poxa, conseguiu nossos 100 likes diários. Obrigado de coração. Chame mais gente para assistir as aulas. É de graça, tá aqui. A gente se diverte, então venha. Very good. Cadê o texto? Tá aqui. Vamos ver como é que ficaram essas duas aqui. Ok. Então, foi. They looked very frightened. Eles pareciam muito assustados, amedrontados. Then they made the sign of a cross several times. Então eles fizeram um sinal de uma cruz várias vezes. Ih, meu Deus do céu, é o capiroto. Ok. They said, esse said, galera, é o passado do verbo to say. O verbo to say é o verbo dizer. Então, they said, they didn't know anything. Então a gente tem aqui o didn't e o know. Esse didn't mostra duas coisas. Um, que a frase está no passado. Dois, que a frase está na negativa. E o verbo to know é o verbo saber ou conhecer, tá? Então, aqui, didn't know é não sabiam anything. Esse anything aqui é nada. Né? Ou seja, não sabiam de nada do Drácula. They didn't want, novamente o didn't, indicando que a frase está no passado e na negativa. E que nós temos o verbo to want, que é o verbo querer. Então, didn't want é não queriam ou não quiseram. To talk about it. O verbo to talk é o verbo falar, mais relacionado ao conversar, dialogar. About, o about a gente já viu, né? Que é sobre, a respeito de. Então eles não queriam falar sobre isso. A little later. Esse a little later, galera, é um pouco mais tarde. The old man came to speak with me. A senhorinha, aqui ó, mais um verbo irregular, galera. O verbo to come é o verbo vir. O came é o passado. Então, a little later, the old lady came to speak with me. Aqui nós temos o verbo to speak, que é o verbo falar, né? E o speak with é falar com. Então, falar comigo. Ok. Vamos lá, como é que ficaram essas duas frases aqui? They said they didn't know anything. Eles disseram que não sabiam de nada. They didn't want to talk about it. Eles não queriam falar sobre isso. A little later, the old lady came to speak with me. Um pouco mais tarde, a senhorinha veio falar comigo. Do you... Opa, agora não é ainda, vamos trabalhar. Do you have to go, sir? Esse have, galera, é o verbo ter, de possuir. Porém, ele também é o ter que. Então, do you have to go, sir? Esse sir é aquele título, né, de respeitoso, senhor. Do you have to go, sir? Você tem que ir, senhor. Do you have to go? Você tem que ir. Tomorrow is St. George's Day. Galera, St. George's Day é o dia, opa, dia de São Jorge, São Jorge Guerreiro, né? Patrono de muitos países lá na Europa. Inclusive tem uma questão bem curiosa, tá, pessoal? O dia de São Jorge, num calendário antigo que eu não vou lembrar qual é agora, era no dia 5 de maio, depois mudou para 6 de maio, e tem outro calendário que, se eu não me engano, comemora em abril, 24, 25, 26, alguma coisa assim, tá? Mas, vamos lá, dia de São Jorge, tá?
Tonight. Esse tonight, galera, é o hoje à noite, tá? At midnight, esse at midnight é à meia-noite. All the bad things, esse all é todas, nesse caso aqui, tá? O all pode ser tudo, todas, toda. The bad things, aqui nós temos bad things, são coisas ruins, coisas más. In the world, ó, que palavra linda, world, in the world, no mundo, will happen. Gente, esse will, ele é um auxiliar de futuro, ele indica uma coisa que acontecerá no futuro. O verbo to happen é justamente o verbo acontecer. Então, will happen, acontecerá. Não, porque são coisas, então acontecerão. Opa. Acontecerão. Very good. Então, hoje à noite, todas as coisas ruins acontecerão. You don't understand. Ó, esse don't é a negativa, né? Aí nós temos aqui o understand. O verbo to understand, pessoal, é o verbo entender. Tá? Então ela fala, você não entende. Don't go. Uma frase começando com o don't, pessoal, ela é uma imperativa, ela é uma ordem. Então quando você fala don't go, é não vá. Tá? Sir, não vá, senhor. Please, por favor, wait. E aqui nós temos o verbo to wait, que é o verbo esperar. Until, esse until é o até. E o after foi a primeira palavra da aula de hoje, que é o após, né? St. George's Day. Espere até o dia de São Jorge. Very good. Galera, só curiosidade, tá? Calendário gregoriano, isso mesmo. Isso aí, Gabriel. São Jorge, inclusive, ele foi deposto do título de santo, tá? A Igreja Católica, até onde eu sei, alguns anos atrás, dessantificou ele, justamente por ele ser um guerreiro e ter cometido atrocidades e mortes mil em nome da Santa Igreja Católica, né? Mas agora não pode mais ser santo porque ele era o bichão. Vamos lá! Vamos ver o parágrafo inteiro, pessoal. I'm writing this while I'm waiting for the coach. Eu estou escrevendo isso enquanto eu estou esperando pelo cocheiro. The coach is going to take me to Count Dracula's castle. O cocheiro vai me levar até o castelo do Conde Drácula. This morning I asked for the old lady and her husband about Count Dracula. Essa manhã eu perguntei para a senhorinha e para o seu marido sobre o Conde Drácula. I asked about his castle. Eu perguntei sobre o seu castelo. They looked very frightened. Eles pareceram muito aterrorizados. Then they made the sign of a cross several times. Então eles fizeram o sinal de uma cruz várias vezes. They said they didn't know anything. Eles disseram que não sabiam de nada. They didn't want to talk about it. Eles não queriam falar a respeito disso. A little later, the old lady came to speak with me. Um pouco depois, a senhorinha veio falar comigo. Do you have to go, sir? Você tem que ir, senhor. Do you have to go? Você tem que ir. Tomorrow is St. George's Day. Amanhã é o dia de São Jorge. Tonight at midnight, all the bad things in the world will happen. Hoje à noite, à meia-noite, todas as coisas ruins do mundo vão acontecer. You don't understand. Don't go. Você não entende. Não vá, sir. Please wait until after St. George's Day. Por favor, senhor. Espere até depois do dia de São Jorge.
very good dip. Olha isso aqui, ó. Agora vou comemorar São Jorge no meu aniversário. Very good. Turma, vamos lá. Agora, a gente já estudou o texto inteiro. Então, vamos aos detalhes importantes aqui. Olha só. Na primeira parte da nossa aula de hoje, vocês ouviram um texto que nunca tinham ouvido na vida. Depois disso, vocês leram o texto. Depois da leitura do texto, vocês anotaram as palavras. Agora vocês estudaram o texto comigo. Então a gente já trabalhou o listening, a gente já trabalhou o writing, a gente já trabalhou o reading. Falta trabalhar a quarta das habilidades, que é o speaking, que é a quarta parte da nossa aula que vai acontecer agora. Mas antes de eu trabalhar o speaking, vem o meu pedido pessoal para vocês. A galera que está aqui já sabe, já me ajuda. Então, principalmente para você que é novo aqui, esse é o momento que você vai tirar uma foto da tua tela aí, ou fazer um screenshot do teu celular. Grava isso aí, posta no teu Instagram e marca lá, ó, @ Professor Rui Ventura. Coloca no Instagram, ajuda a divulgar. Eu agradeço se você fez isso, porque você ajuda a divulgar meu trabalho, mas escute o que eu estou te dizendo. Muitas pessoas aqui chegaram através de algo assim, de um story de alguém. Pode ser que alguém te segue, que precisa aprender inglês e não tem condições, vai ver o teu story, vai vir aqui assistir as aulas gratuitas, vai aprender inglês sem gastar um centavo. Então, 5 segundinhos para você tirar uma foto do teu computador, posta lá no Instagram. Eu agradeço demais, pouquíssimas pessoas fazem, mas eu agradeço demais a cada uma das que fazem. Vamos lá? 5 segundinhos. Yes! 5, 4, 3, 2, 1, 0. Valeu demais de coração. Vamos ver quem já postou aqui. Eu sempre vejo aqui, né? Vamos lá. Quem foi que já postou no Insta? E a gente já vai para a quarta parte, hein, galera? Fiquem aí. Vamos lá. Vamos ver quantos já marcaram aqui. Só 4 hoje? Não, tá de brincadeira. Só 4 pessoas marcaram no story de 60 e cacetada? É muita sacanagem. Aqui, ó. Thiago, como sempre, já tá lá. Antes de começar a aula, o Thiago já posta. A Grace mandou aqui, ó. Professor Ventura, aulas gratuitas, leituras de livros, segundas, 20 horas, quintas, 22. Gratidão pelo teu tempo, dedicação e generosidade. Querida, beijão no seu coração. Tá aqui o story da Grace. Obrigado, Grace. Valeu de coração. Muito obrigado. Alright, hold it. Fantastic. Quem mais colocou aqui já? Aqui nós temos a Gabi, né? Como sempre também. É sempre a mesma galera que posta. Lua, thank you, my dear. Thank you so very much. Então vamos lá, pessoal. Marca lá, posta. Se não postar agora, não tem problema. Quando acabar a aula, posta. Ajuda a divulgar. A Yasmin Steris também já postou. Valeu de coração. Vamos lá, vamos continuar a nossa aula. Que tem chão pelo caminho aí, galera. Agora é a hora que nós vamos falar inglês. Falar... Que? Eu fiz isso toda vez e o professor me ignorou. Fiz o quê, Dini? Agora eu fiquei preocupado. Eu não ignoro ninguém. É que às vezes eu não consigo ler as mensagens. O que você mandou aqui? Fala aí pra mim. Agora eu tô curioso. Ah, aqui, ó. Gabriel, com o Rui você vem aprender inglês e ganha de quebra um você sabia? Foi isso, eu não ignorei, eu só não vi realmente. I'm sorry! Ok, vou criar o Instagram só pra postar isso. Obrigado, querida, valeu. Turma, vamos lá, ó. Agora a gente vai pro speaking, que é a quarta parte, a nossa quarta habilidade do dia. Como vai funcionar isso aqui? Eu vou colocar o texto aqui pra vocês novamente. Tá, só que, claro, o texto limpo, né? Sem essas coças todas. Deixa eu só diminuir a fonte aqui, senão não vai dar. E agora, a gente vai ler juntos esse texto aqui. Tá? Eu vou ler frase por frase, certo? E o que vai acontecer? Eu vou dar um espaço para que você postei no Insta. Dini, eu não vi a tua postagem. Você me marcou? Se você não me marcou, eu não vi. I'm sorry. Desculpa, mas eu vou olhar teu Instagram lá, prometo. Terminando a aula, eu vou olhar teu Instagram.
Eu vou ler o texto aqui, frase por frase. E nesse momento, por gentileza, zerem os comentários no Instagram, tá? Zerem. Ah, pessoal, se vocês por acaso não me seguem no Instagram, eu não recebo a notificação de que vocês me marcaram, tá? Tem esse detalhe. Mas eu vou fuçar lá. Agora, não mandem mais nada aqui nos comentários. Zero, zero, zero. Eu também sempre marco e não aparece. É, turma, às vezes, se o teu Instagram for bloqueado ou se você não me seguir, não aparece, tá? Aí eu não tenho acesso. Mas todo mundo eu vou lá, curto sempre. Quando mandam alguma frase muito legal, alguma coisa muito legal, eu reposto também. Turma, então vamos lá. Chega de comentários aqui nos comentários. Agora prestem atenção e vamos repetir aqui. Vamos lá? Attention. After breakfast, I went to the station. My train was at 8 o'clock. And the journey was beautiful. We passed small towns, castles, hills, and rivers. It was early evening when I arrived here. In Bistritz. An old lady at the Golden Crown Hotel was expecting me. She gave me a letter from Count Dracula. It was directions for my journey tomorrow. May 4th. I'm writing this while I'm waiting for the coach. The coach is going to take me to Count Dracula's castle. This morning, I asked for the old lady and her husband about Count Dracula. I asked about his castle. They look very frightened. Then they made the sign of a cross several times. They said
They didn't know anything. They didn't want to talk about it. A little later, the old lady came to speak with me. Do you have to go, sir? Do you have to go? Tomorrow is St. George's Day. Tonight, at midnight, all the bad things in the world will happen. You don't understand. Don't go, sir. Please wait until after St. George's Day. Galera, seguinte, quando a gente lia aqui, possivelmente vocês tiveram dificuldade em uma pronúncia ou outra, tipo frightened, né? Que sempre dá B.O. Então agora você vai pegar as palavras que você teve dificuldade e vai mandar aqui para mim nos comentários, que eu vou repetir uma por uma com tempo para que você ouça e repita para praticar mais um pouco. Se por acaso já estiver ali a palavra que você teve dificuldade, não digite de novo. Eu vou ler cada palavra 3 ou 4 vezes, tá? E daí eu paro de ler. Então, vamos lá. Manda aí as palavras que você teve dificuldade. Muito bom. Expecting. Frightened. Sing, não tem sing aqui. Towns, directions, frighten, sign. They looked, eles pareciam. Space perguntou aqui. Didn't. George's Day. Show de bola, Amanda. Writing. While. Waiting. Frightened. Don't go, sir. Aquele the não existe ali, tá? Dracula will bite you. Understand. Ah, pessoal, uma coisa que possa ter dado problema para vocês aqui na tela, ó, prestem atenção. Deixa eu até jogar essa frase para baixo para vocês visualizarem melhor. Ó. You don't understand. Em vez de you don't understand. Junta, ó. You don't understand. Tá? You don't understand. Several. Look, hills, sign. Journey, saying. Como
Comentário da Cris. Minha mandíbula chega a estar dolorida de tanto conversar com você hoje nos diálogos da Cultive. Muito bom. Very good. Saint. Several. Very good. Fantastic. Vamos lá, galera. Agora é o seguinte, ó. Asked. Asked. Turma, vamos lá. Agora é o seguinte. Para quem ficou até agora, vem a verdade. A nossa aula não tem 5 passos, ela tem 6. Tem 5. O quinto passo vai ser agora, que é o self-assessment, que é uma maneira de você ver o quanto você aprendeu, tá? Nesse self-assessment, nessa autoavaliação, você vai poder ver o quanto você aprendeu se, por acaso, você fez as coisas que eu pedi. Anotou ali, mandou para mim quanto por cento você tinha entendido. Ó, pediu ali, ó, fourth May. Until. Então, nesse momento do quinto passo, você vai ver o quanto você aprendeu. E depois nós teremos o sexto passo, que é a parte que a gente se diverte, dá risada e tal, beleza? Professor, a minha aula terminou quase agora. Amanhã eu assisto a aula. Queria ter a oportunidade de assistir a aula ao vivo, mas não dá por causa da faculdade. Poxa, cara, que pena. Mas assiste depois, tranquilo. Turma, mó vergonha da minha mãe na janela e eu falando com o vídeo, tá? É isso aí, mas cara, os loucos dominam o mundo. Vamos lá, galera! Atenção! Então parem de digitar aqui. Agora é o seguinte. No self-assessment, falando com a galera nova aqui, tá? Eu vou ler o texto novamente. Esse texto que tá aqui na tela de vocês. Eu vou ler esse texto mais uma vez. E você vai lembrar que lá no início da aula, eu li o texto, certo? E você me disse quanto por cento entendeu. Ah, 10%, 60%, 50%, 70%. Agora eu vou ler de novo. E você vai dizer para mim o quanto entendeu. Só que você vai dizer assim, ó. Você vai comparar a primeira leitura com a segunda leitura. Então você vai colocar lá, ah, de 10 entendi 15. De 0 entendi 1%. De 50 entendi 100%. Você vai me dizer o quanto você entendeu, tá? Qual é a regra de ouro aqui? Você tem que entender que a mente humana, ela foca em uma coisa primordialmente. E vai ser na minha voz, você vai estar me ouvindo. Então eu vou estar lendo o texto e aqui está a minha voz. E o teu cérebro, a tua mente tem que estar aqui na minha voz, assim, ó. After breakfast, I went to the station. My train was at 8 o'clock and the journey was beautiful. We passed small towns, castles, hills and rivers. It was early evening when I... E tua mente tem que estar aqui comigo. O que acontece é que se você tentar traduzir, a tua mente vai fazer isso aqui, ó. After breakfast, I went to the station. O que era went mesmo? A minha voz aqui, você indo embora. O que era went mesmo? Went. O que era went? Went. O que era went? Ai, went era... Ah, foi. Quando você voltar para a minha voz, eu já li 4, 5 frases. E aí, o que vai acontecer? Não entendi. Não é que você não entendeu, é que você não ouviu, porque você não prestou atenção. Então agora, já que você ficou 1 hora e meia me ouvindo aqui, escute as minhas palavras. Confie no meu trabalho. Confie no processo. E mais importante do que isso, confie na tua mente. Você com certeza assimilou muito mais coisa do que você acredita. E o self-assessment é para provar isso para você. Você vai fazer o self-assessment agora e quando eu terminar, eu vou perguntar quanto você entendeu. Os novatos vão ter prioridade e você vai me dizer. Na primeira leitura eu entendi tanto e na segunda eu entendi tanto para a gente poder comparar quanto você conseguiu absorver em uma aula comigo. Agora é o seguinte, antes de eu começar... A pergunta principal. No início da aula, algumas pessoas falaram comigo, né? Então a gente teve Murilo, o Carlos, o Fernando e o Euclides que me disseram quanto por cento tinham entendido. Agora eu quero saber de todo mundo que está aqui. A Ana falando, dá resultado, gente, confia. Pode confiar. Se não desse resultado, não tinha mais de 60 pessoas assistindo todas as minhas aulas ao vivo. Funciona. Então é o seguinte... Agora zerem os comentários, a minha pergunta é, eu quero saber quem é você que está aqui até agora e você esteve aqui desde o começo da aula, e é a tua primeira vez.
Então, para você que está aqui pela primeira vez hoje, uma aula ao vivo comigo, e está desde o começo, você vai escrever uma frase específica para mim nos comentários. Você vai escrever assim, ó. Primeira aula, vírgula, desde o começo. Vou repetir. Primeira aula, desde o começo. Eu quero saber quem é você que está aqui pela primeira vez e está desde o começo, desde a primeira leitura. Zerem os comentários, mandem aí que eu quero saber. Você tem um curso de inglês? Vi umas pessoas dizendo que te acompanham por um tal de Cultive. Jenny, então, tenho. Eu tenho, na verdade, eu tenho alguns cursos de inglês. Eu tenho hoje aproximadamente 500 e poucas aulas gratuitas na internet. E eu tenho um curso pago, que é imensamente maior do que tudo que está gratuito na internet, obviamente, tá? Mas eu tenho hoje milhares de pessoas que aprenderam a falar inglês com o meu curso gratuito. Carlos está aí ainda. Muito bom, Carlos. Fantastic. Amazing, actually. Quem mais? Está aí pela primeira vez e desde o começo. Galera, falem comigo, interajam comigo, por gentileza. Lembrem-se, isso aqui é uma aula ao vivo. Vocês têm que participar. Não é um monólogo, né? Então, please participate. Talk to me. Vamos lá. É importantíssimo que vocês participem. Lembre-se, é uma aula ao vivo. Estou ao vivo. Então, participa. Talk to me. Vamos lá, quero saber quem são os primeiros. Aliás, as primeiras aulas. Só sobrou o Carlos daquela galera inicial, é isso? Sério? Ana, obrigado por respeitar quando eu pedi. Não digitem nada no chat. Somente os novos. Você mandou, afinal de contas, só 5 frases. Tá tranquilo, né? Carlos, primeira aula desde o começo. Murilo, primeira aula desde o começo. José, primeira aula desde a metade. Foi boa. Space também. Galera, quando eu pedi para não digitarem nada, por favor, não digitem nada. Porque eu preciso saber. Quando eu pedi para vocês, não mandem nada nos comentários, é porque eu preciso saber alguma coisa de algum pessoal em especial. Quando vocês começam a mandar mensagem que não tem nada a ver com nada, não importa. Se a pessoa perguntar qualquer coisa, ele não responda. Quando eu pedi para todo mundo aqui, galera, quando eu pedi, por favor, não digitem nada no chat, bota a mãozinha para cima. Bota a mãozinha pra cima, morde o dedinho, não digita nada, não atrapalha ali, tá? Ok. Então nós temos o Carlos e o Murilo. Show de bola. Até porque se você mandar alguma mensagem importante, quando eu pedir para não aumentar, eu não responderei a mensagem, eu ignorarei a mensagem, tá? Muito bom, Fernando, primeira aula desde o começo. Meu colega, entende o texto, mas não entende sua pronúncia. Acontece, Fernando. É um processo, é um início. Galera, vamos lá então. Começando o self-assessment. Nesse momento, eu vou ler o texto para vocês. Prestem muita atenção. Obviamente que o texto não vai ficar aqui na tela, né? É óbvio que a gente vai pegar o texto e vai dar um sumiço nele, né? Tipo, Ok. Vamos lá então. Começando a leitura. After breakfast, I went to the station. My train was at 8 o'clock, and the journey was beautiful. We passed small towns, castles, hills, and rivers. It was early evening when I arrived here in Bistritz. An old lady at the Golden Crown Hotel was expecting me. She gave me a letter from Count Dracula. It was directions for my journey tomorrow, 4th May. I'm writing this while I'm waiting for the coach. The coach is going to take me to Count Dracula's castle. This morning, I asked for the old lady and her husband about Count Dracula. I asked about his castle. They looked very frightened. Then they made a sign of a cross several times. They said they didn't know anything.
They didn't want to talk about it. A little later, the old lady came to speak with me. "Do you have to go, sir? Do you have to go? Tomorrow is St. George's Day. Tonight at midnight, all the bad things in the world will happen. You don't understand. Don't go, sir. Please. Wait until after St. George's Day." Muito bom. Esse foi o texto que vocês ouviram aí pela segunda vez. Agora, a minha pergunta para vocês é a seguinte, galera. Quanto por cento do texto você entendeu? Só que agora, primeiro... O Fernando respondeu, mas eu não perguntei ainda. Primeiro, quem está aqui pela primeira vez? Quanto você entendeu no início, na primeira leitura, e quanto você entendeu agora? Manda para mim dessa maneira, x% para x%. Quanto você entendeu no início e quanto você entendeu agora? Vamos lá? Manda para mim que eu quero saber o quanto você teve de diferença. Let's go! Come on! Thanks, Gustavo. Thanks. Murilo. 50 para 90%. Parecia que eu ouvia você e vi o texto passando na minha cabeça. Murilo, você quase dobrou a tua compreensão. Você quase bateu 100%. O Carlos, que já estava no Sand Magic. Welcome. O Carlos, que já estava no 70%, bateu 100%. Vamos lá. Tá faltando gente aí, hein? Turma, let's go! Só vocês dois que ficaram até o final? Como eu sempre digo, lua não é a primeira aula. Lua não é a primeira aula, né? A não ser que tenha duas luas. A minha pergunta para vocês, aliás, como eu sempre digo, por que poucas pessoas falam inglês? Porque pouquíssimas pessoas estão dispostas a ficar até 11h30 da noite de uma quinta-feira estudando. Pouquíssimas pessoas estão dispostas a fazer o que tem que ser feito. Todo mundo quer o resultado, mas ninguém quer o trabalho que tem que fazer até chegar no resultado. Fernando, de 0 para 25, muito bom. Agora, a minha pergunta para vocês é a seguinte. Ó, José, de 0 para 60%. Caramba, de 0 para 60% foi muito bom. Quem mais? Vamos lá, mais alguém aqui pela primeira vez? Digam, galera que não deixou o like, faz a gentileza, solta o like aí, vai? Turma, a minha pergunta para vocês novos que estão aqui pela primeira vez é: valeu a pena para você ficar 1h30 aqui, não só comigo, mas com essa galera maravilhosa que fica aqui ajudando, tirando as dúvidas, respondendo enquanto eu estou dando aula? Valeu a pena estar nesse meio hoje? Valeu a pena para você essa 1h30 de estudo? Fala para mim, manda aqui nos comentários, deixa eu saber. Vanessa mandou, poxa, cheguei agora, estava sem luz. Poxa, Vanessa, não tem problema. Segunda-feira vai ter mais aula e essa aqui nem acabou ainda, hein? Galera, a gente vai ter a sexta parte da aula daqui a pouquinho, hein? Vamos lá. Amanda, fico até 8 horas da manhã se pudesse. Desculpa, Rui, por interromper, não me mata. Rui, o monstro. Carolina, de 10 para 70%, primeira vez. Que bom, Carol, maravilha. Edésio chegou cedo para dizer tchau para galera, ó. Galera, ninguém me respondeu ainda. O Fernando mandou, gostei muito da aula. Que bom, Fernando. Pessoal, venham. É gratuito toda segunda-feira, 20 horas. Toda quinta, 22, tem essa aula rolando aqui. Tá? Cedo, Paulo de segunda, claro. Vanessa mandou, já assisti as duas anteriores, mas não ao vivo. Mas posso dizer que vale super a pena. Obrigado, que bom, fico muito feliz. Galera, agora... Thanks, DJ. Agora todo mundo aí, vocês não precisam, né, galera das antigas, não precisa fazer essa comparação. O Murilo mandou aqui, ó, vixe, sem palavras, really fantastic, kiss in your heart, thank you. Vamos lá, Carlos, aula excelente, gostei muito, estarei sempre aqui, legal, Carlos, venha, legal, o Carlos chegou já, ó, compreendeu 70% na primeira leitura, mesmo assim conseguiu melhorar, show de bola, fantástico. Ingrid, oi Ingrid, eu nem tinha visto você aqui hoje, querida.
Aqui a gente ganha aprendizado e broncas também. Não, com certeza. Ó, pra vocês que são novos, eu dou bronca mesmo. Eu puxo a orelha mesmo. Mas eu amo essa galera. Tanto que estão aqui sempre. Ó, nem perguntei da galera nova, os bicudos já estão digitando aqui, os antigos, os metidos aqui, ó. Sempre tem. Agora eles vão esperar que eu nem vou ler. Agora eu vou terminar de falar o que eu tava falando. Aqui a gente tem muito carinho, aqui a gente tem puxão de orelha, zoação. Porque amigo mesmo é aquele que você zoa, ele te zoa de volta, tá tudo bem, ninguém se ofende, a gente aprende junto. E essa galera sabe que eles vacilam e eu vou lá e... E a coisa funciona, eles são ótimos, são meus especiais. Não tem muito pra dizer dessa galera. É muito bom estar aqui segunda e quinta, sempre, sempre, sempre. Alright! A Cris mandou aqui, se o Rui lesse assim, com gestos na primeira... Não pega. Ah, muito bom. Agora vamos lá. Vamos ver a galera das antigas. Né? Então, tem o Alan, do 10, passou por 30. José, muito. Valeu. Ana, foi para 99. Perdi uma palavra que eu não ouvi direito. Sim, você estava gralhando enquanto eu estava fazendo coisa, né? Peguei 100% de novo. Muito bom. Gabriel 100%, Isa 70%, Grace 100%, Anderson 83%, Bianca 100%, Araré 100%, Cris 100%, muito bom. Subiu tudo correndo aqui, peraí. Subiu um montão correndo. Space 100%, fiquei chocado porque não tinha entendido nada na primeira. Então eu praticamente decorei o texto agora. Continue fazendo isso. Muito obrigado, valeu sim. Galera, ela não acabou, hein? Aline, 100. Vanessa, 100. Marina, 100. Dini, 90%, que legal. Natan, 100%. Cícero, 110. Ah, estourou o contador ali. Camila, 100%. Rada, 70%. Carlos, 90%. Messi, 70%. Regiane, 98%. Edésio está falando com a Dini aqui. Wellington, 100%. Ingrid, 95%. Paula, 100%. Jandira, 100%. João Bispo. Nai, Rui, cheguei agora, mas na próxima vou entrar desde o começo. João, é isso aí, Bispo. Segunda-feira, 20 horas, tem aula, hein? Eu já tô sem orelha de tanto ruim puxar. É isso aí. Se não cair, vou deixar de abano. Adrian, bateu 100%. Gustavo, confesso que fiquei 5 horas fazendo o curso da Cultive todos os dias. Jesus Cristo, nem eu faria isso. Very good. Gralhando. Boca aberta. Carioca, boca aberta. Laís, de 20 para 90%, a interpretação ajuda bastante também. Eu vou parar de fazer a interpretação no final. James, achei essa turma muito boa. Essas aulas ao vivo com interação são incríveis. Pena que não tem muitas assim no YouTube. Mas tem as minhas! Pronto, cola aí! Olha o abuso dele, cara. Falei antes de começar o texto. Nem vou falar nada. Vou ignorar você agora. Rui! Na primeira foi 95, tô ficando espertinha. É isso aí, Janira. Muito bom. Lua 90%. Galera, agora a gente vai pra parte engraçada da coisa, né? Agora vem o Fast Reading pra você que é novo aqui. Como é que funciona o Fast Reading? Eu vou ler de novo o mesmo texto, só que agora eu vou ler numa velocidade bem maior. Bem maior. E aí a gente vai ver o quanto você entende dessa leitura mais rápida. Não se preocupa, não se desespera. Siga a mesma regra. Confia em mim, confia no processo. Confia na tua mente. Você com certeza absorveu muito mais coisa do que você acha que absorveu. Pode confiar em mim, tá? Não tem erro, na boa. Então vamos lá, galera. Vamos começar o Fast Reading para ver que bicho que dá, ok? Começando o Fast Reading. After breakfast, I went to the station. My train was at 8 o'clock, and the journey was beautiful, with best small towns, castles, hills, and rivers. It was early evening when I arrived here in Bissus. An old lady at the Golden Crown Hotel was expecting me. She gave me a letter from Count Dracula. It was directions for my journey tomorrow. 4th May. I'm writing this while I'm waiting for the coach. The coach is going to take me to Count Dracula's castle. This morning, I asked for the old lady and her husband about Count Dracula. I asked about his castle. They looked very frightened when they made a sign of a cross several times. They said they didn't know anything. They didn't want to talk about it. A little later, the old lady came to speak with me.
Do you have to go, sir? Do you have to go? Tomorrow is St. George's Day. Tonight at midnight, all the bad things in the world will happen. You don't understand. Don't go, sir. Please wait until after St. George's Day. Ooh. E aí? Como foi o fast reading? Entendeu tudo, entendeu mais ou menos, entendeu meia boca, entendeu igual? Fala pra mim. Gustavão, do professor, hoje eu consegui traduzir um texto na sala de aula da minha escola. Parece que minha cabeça deu uma destravada e eu fiquei muito feliz. Suas aulas são ótimas. Obrigado, Gustavo. Obrigado de coração, tá? Valeu mesmo. Fico muito feliz em saber isso aí. Se cada escola tivesse um Rui Ventura, todos seriam bilíngues. Peace. Como foi o fast reading, galera? Tell me! Gabriel, quem dá R$1.000? Opa, estão distribuindo dinheiro? Eu quero. Milão, eu aceito. Bem legal. Alright. Vamos lá, galera. Como vocês foram no fast reading? Foi difícil? Foi fácil? Foi tranquilo? Foi complicado? Fala aí pra mim, deixa eu saber. Eu acho que o delay tá grande aí, né? Come on. Ah, agora apareceu um monte aqui. Vamos lá. Space 80%, deu uma agarrada. Foi melhor que a segunda, muito bom. Legal, Isa. Rafael, 98. Ana, 98. Dei a escorregadinha ali, me atropelei. É, a orelha deve ter ficado meio dolorida, deve ter ficado zumbindo, né? Murilo, 80%. Anderson, 75%. Cícero, 200%. Yasmin, facim. Vanessa, 100%. Gabriel, like that, cannot beat me. 100%. Romário, 78%. Gracie, 100%. Very good, fantastic. Paula 100, Camila 95, Bridan 100%, Luana 300. Olha, meu cérebro foi mais rápido. Wellington sem Natan quebrou o contador, bateu 101 ali, Gabi 100%, Aline 98, minha mente quer traduzir, daí me perco. Lua, é um processo. Ele fez eu passar no mestrado, cara. Apta no inglês, fantástico. Eu não fiz isso, Ana, quem fez foi você. É o que eu sempre falo, galera, as minhas aulas estão aqui disponíveis, as gratuitas, para todo mundo, mas nem todo mundo está disposto a fazer o que a Ana fez para chegar lá. Realmente está aqui, vim participar, interagir, fazer amizades. Galera, tem os grupos de Telegram que a Thalia gerencia para mim, que o pessoal conversa, está todo mundo lá nos grupos do Telegram, sabe? Interajam, vão atrás do conteúdo, é o que eu sempre falo, seja no meu curso gratuito, seja no meu curso pago, você tem capacidade de aprender sozinho, se você quiser. Siga as minhas dicas que você chega lá. Very good. Turma, é isso? É isso aí? Ó, agora a pessoa já tá desligando, olha, já tem só 50 na sala. Bom, o texto já está aqui na descrição do vídeo, né? Vamos botar ele na tela de novo. Já está na descrição do vídeo o texto para vocês. Tem aula na sexta? Não. Aulas segunda-feira, 20 horas. Aulas quintas-feiras, 22 horas. E para o grupo fechado, que comprou o pacote das 50 aulas, domingo das 9h30 da manhã até mais ou menos umas 11h30, tem uma aula ao vivo comigo, somente com música, tá? Very good. Se alguém quiser participar das 50 aulas com música, vou abrir uma brecha para a galera da live de hoje, tá? Deixa nos comentários dessa live se você quiser. Eu gero um link para você comprar esse pacote e participar das aulas ao vivo com música. Uma galera que participa. Rui, você me pulou. Desculpa, Amanda. 100%. Isso aí. Galera, isso aí. Fiquem nas aulas, tá? Não saiam. Vale a pena. Acreditem. Bom, turma, o que eu tenho o negócio é o seguinte agora. Olha só. Às 23h40, dia 17 de março de 2022. Tudo que me resta dizer é... Be good, stay safe, stay in peace. May your Lord bless you abundantly. You, your family, all your loved ones. Big kiss in your heart, thank you. Obrigado de coração para cada um de vocês que opta por passar essa uma hora e meia, duas horas aqui conosco estudando. Valeu demais. Muito obrigado.
Parabéns pela opção de vocês de levarem a sério, de estarem aqui segunda e quinta. O mundo pertence às pessoas que agem, que tomam ação quanto àquilo que querem. Então, parabéns a todos vocês. Galera, não esqueçamos desse detalhe que é importantíssimo. É quinta-feira, dia de semana, 11h40 da noite, e vocês estão estudando inglês. Parabéns, parabéns mesmo. Obrigado, galera. Valeu de coração, de coração, de coração. Espero todos vocês, a galera que faz as aulas de música. Domingo temos aula. Se alguém quiser comprar o pacote, deixa nos comentários desse vídeo que eu libero um link para vocês. É isso aí, turma. Valeu. Aos que são só do livro, a gente se vê na segunda-feira, às 20 horas. Valeu demais!